tempo do fuso horário, né? Então é só deixar aqui nesse automatic selection aqui. Experiência, vou colocar aqui você como astrônomo hobby, que é a maioria aqui, tá? Os outros são apenas settings para receber e-mails e tudo. Qual usuário você quer chamar? Nome de usuário. Vinícius? Original, hein? E a senha? Tá bem? A senha são 5 bolinhas aqui. Oi? Pronto, então está feito o cadastro aqui no site. Muito rápido, né? Já está cadastrado, então agora a gente pode então começar a fazer a nossa programação de que informações a gente vai querer receber no nosso e-mail, tá? Então, por exemplo, o sol. Então você vai configurar para cada tipo de objeto celeste lá que tipo de informação que você quer receber no seu e-mail, baseado naquelas informações das coordenadas, as coordenadas geográficas que você setou no site. Então você cadastra aqui. E agora você então vai, por exemplo, eu quero receber aqui o nascer e o ocaso do sol, o nascer e o pôr do sol, né? Então esse símbolozinho aqui, ó, quando tiver esse símbolozinho aqui, ele vai adicionar essa informação a um alerta de e-mail. Agora eu vou cadastrar que tipo de alerta de e-mail que eu vou querer receber. Então eu vou receber aqui o nascer e o ocaso do sol. Você quer receber todo dia ou uma vez por semana? Que dia? Sexta, sábado? Então aqui, você configura para receber sábado. Vou editar. Pronto, então todo sábado eu vou receber essa informação, vou receber o nascer e o ocaso do sol para todo dia, né? Em todo sábado, tá? Se eu quiser remover essa informação, é só clicar aqui e editar. Ok, vamos aceitar aqui vamos partir para outra informação. Bem, por exemplo, aí eu vou querer receber uma informação da Lua agora. Então eu vou entrar aqui nesse menu aqui da Lua. Eu também quero receber aqui, ó,
Aqui, por exemplo, quando a Lua fica próximo a algum planeta, quando a Lua estiver passando por uma conjunção próximo a planetas, então... Vou receber esses alertas aqui. Posso ver aqui, ó, como eu vou fazer um alerta de uma semana, então vou pedir um espaço de uma semana para frente. Sempre aqui, ó. Então, para esse local que o Diniz, nós cadastramos o Diniz aqui, aonde que ele está observando, eu vou ver aqui os fenômenos para quando a Lua estiver passando próximo ao planeta. Por exemplo, aqui, ó. Dia 25 de janeiro, a Lua vai passar próximo a Saturno. Então, vou receber essa informação por e-mail. Tá? O tempo aqui é o tempo local. É. Então, toda a informação aqui, ela já é traduzida para o tempo onde você está observando. Tá? Então, se eu quiser cadastrar essa informação no meu e-mail também, ó, eu adiciono aqui. E vou também receber essa informação e configuro. Posso configurar de forma diferente ou posso configurar todo dia, por exemplo. Vamos marcar também a mesma coisa aqui no sábado. Vou editar. Então, vou receber a informação aqui todo sábado. Bem, e assim por diante. Então, aqui eu vou configurando os meus alertas que eu recebo por e-mail. Agora vamos configurar, por exemplo, satélites aqui, ó. Então, por exemplo, se eu quiser selecionar aqui quando que a estação espacial vai ser observada do meu local de observação, né? Eu venho aqui e seleciono esse aqui, ó. International Space Station. E aqui eu vou fazer, por exemplo, uma previsão para 3 semanas para frente. Vamos ver desse local de observação onde eu cadastrei o Diniz, quando que a estação espacial vai estar sendo observada. Então, vem para baixo aqui, ó. Então, tem esses dias aí, ó. Então, dia 26, por exemplo, 26 de janeiro. Aqui vão ser todos os fenômenos relacionados à estação espacial, não só quando ela estiver passando. Por exemplo, esse aqui, ó. Dia 26 de janeiro, às 2 horas da manhã, a ISS vai passar próximo à Lua, quase dando um rasante na Lua ali, ó. A 0,19 graus da Lua. Tá? Aqui, por exemplo, mais embaixo aqui, ó, são já passagens observadas a olho nu, né? Então, aqui, por exemplo, aqui é a direção, aqui é uma rosa dos ventos, né? A direção aonde a ISS vai passar, tá? Então, aqui são os vários fenômenos relacionados a passagem da estação espacial próximo ao seu local de observação. Então, por exemplo, se eu quiser cadastrar esse alerta, eu venho cá também nesse íconezinho aqui e cadastro esse alerta que eu configurei aqui. Entendeu? Então, por exemplo, também todo sábado eu quero receber esse e-mail de alerta.
Então eu vou configurando, vou montando o meu e-mail de alerta para aqueles fenômenos, né? Tanto Sol, Lua, planetas, satélites, trânsitos da ISS, por exemplo, na frente da Lua, por exemplo, que é um negócio muito interessante, né? Você pode ver, através de um telescópio, você está observando a Lua e a ISS vai passar na frente, você pode fazer um filme, por exemplo, né? É só vir aqui e fazer essa... Como é que faz isso aqui? Ó? Até tem um macetezinho. Você vem aqui, ó, e nesse submenu aqui você faz então o cadastro. Ó. Eu quero observar... somente trânsitos. Então calcula aqui, a partir do meu local de observação... Se eu quiser fazer, por exemplo, a partir do meu local de observação, quando é que um trânsito da ISS na frente do Sol ou da Lua vai estar sendo observado? Então, aqui eu seleciono a distância do meu local de observação, no máximo que eu quero observar esse trânsito. Então, por exemplo, 5 km. Né? Eu venho aqui e dou um gol só para fazer um teste. Vamos ver se para frente tem alguma situação dessa aí. É muito raro. Mas não é tão raro assim não, viu? Uma vez a cada 3 meses. Você pode encontrar. Então, aqui por exemplo, você está vendo essa imagem aqui, ó? Essa imagem aí foi feita com os cálculos baseados nesse site aí. O cara... ele preveu que no local dele, em determinado horário, a ISS ia passar na frente do Sol. Então ele usou um filtro solar, obviamente, né? E capturou aí, ó, a ISS, uma animação da estação espacial passando na frente do disco solar. Ok? Vamos ver se tem algum... Aí, ó, deixa eu ver aqui. Essas aqui são só observação. Vou aumentar aqui a janela de observação. Que até eu não localizei aqui nenhum fenômeno. Para 2 meses, por exemplo. E o bom desse site é o seguinte, como os satélites eles mudam os elementos orbitais, então as efemérides também vão mudando. E ele automaticamente, obviamente, lá no site, lá no servidor dele, eles vão atualizando com os últimos elementos orbitais. Né? Então vamos ver se tem algum fenômeno para 2 meses para frente aqui, ó. Também não. Vê se tem uma janela maior aqui. É o maior que são 2 meses. Bem, não tem, mas você pode, então, cadastrar essa consulta no seu e-mail, de tal forma que daqui a 2, 3, 4 meses, quando tiver um alerta da ISS passando na frente do Sol, você vai receber também. Então, vou cadastrar esse aqui. É só apertar esse íconezinho aqui. Então aqui, vamos editar essa consulta. Também vou receber esse e-mail no sábado. Pronto. Então aqui, gente, eu configurei vários e-mails, né? Um mostrando o nascer e ocaso do Sol, outro mostrando o nascer, quando a Lua passa próxima a planetas. Outro é para observação da estação espacial, quando ela vai estar visível, e um outro mostrando trânsitos da estação espacial na frente do disco do Sol ou da Lua. Tá? E vamos cadastrar aqui uma última consulta, que é também interessante. Que é observação de objetos celestes. Por exemplo, aqui é objetos Deep Sky.
Então aqui você pode fazer um planejamento de que quais objetos vão estar visíveis durante a noite. Então, por exemplo, vamos fazer uma. Eu quero fazer uma noite de observação só de galáxias, por exemplo. Então, vamos selecionar aqui só galáxias do meu local de observação, então ele vai fazer uma agenda de galáxias brilhantes que podem ser visíveis através do telescópio. Então aqui, por exemplo aqui, deixa eu ver, galáxias. Então aqui o menu da galáxias. Então vamos ver aqui, a duração, vamos fazer aqui uma consulta de que galáxias vai estar sendo possível observar hoje à noite, né? Do meu local de observação. Então aqui, ó. Então aqui vai mostrando o melhor horário de observação para essa galáxia aqui, por exemplo, ó. A NGC 598, a NGC 224 e assim por diante. Então aqui está o horário de observação, qual a galáxia, qual que é o brilho dela, qual que é o diâmetro. Então aqui são todas as galáxias que podem ser visíveis durante as mais brilhantes, né, durante uma noite de observação. Tá? E aí então você vem também pode cadastrar aqui no e-mail. Então, por exemplo, eu quero receber essa informação agora de forma diária. Então eu vou editar aqui e vou selecionar todos os dias. Então todos os dias eu quero saber para aquele dia quais galáxias podem ser observadas do meu local de observação. Então pronto. Então eu montei vários alertas, gente, que eu vou receber os e-mails no dia que eu pedi para aquele fenômeno que eu pedi. Então cada alerta desse aqui é um e-mail. Então se eu tenho aqui 5 alertas, eu vou receber 5 e-mails diferentes. Ok? Se você quiser parar de receber, é só editar aqui. É só editar e remover esse alerta, eu não quero receber isso aqui mais, remover e pronto, aí eu não recebo mais. Aí ele vai desaparecer da minha lista, tá? Tem mais um alerta aqui, ó, que também é... Vamos ver aqui... Alô? Bem, gente, alguém tem alguma pergunta sobre esse site aqui, sobre essa dinâmica? Vou passar aqui para um outro assunto agora. Alguma pergunta? Acharam interessante isso aí? Eu, por exemplo, hoje, para planejar uma observação, ao invés de você ter que em vários sites procurar e gastar tempo, você já configura tudo e já te traz para você, te economiza um bom tempo. E eu acho esse alerta aí da ISS passando na frente do Sol ou da Lua é fantástico. Lembrando que para observar o Sol, somente com filtros especiais, né? Não, você fica cego na hora. Aqui, ó, aqui eu selecionei o calendário e aqui ele também tem coisas interessantes, né? Por exemplo, observador de início, a lua está no signo de leão, é bom você não sair de casa hoje, né? Que a lua está no signo de leão. Ali é o melhor local, o melhor horário para observar Júpiter. Vamos ver isso aqui, ó. Aqui é a observação da lua de Io.
aqui o Sol está, vamos dizer assim, seria aqui o Twilight, né, o crepúsculo. Aqui é o momento, quando o Sol está mais ou menos 15 graus abaixo do horizonte, é o momento que já dá para começar a fazer observações astronômicas. Tá? Então, a partir desse horário aqui, 20h47, você já consegue fazer observações astronômicas. Esse aqui é o melhor horário para observar Urano. Aqui já é o melhor horário para começar a observar objetos celestes, né, às 20h08. Aqui vai ter a passagem de um satélite Iridium. Né, satélite Iridium são satélites de comunicação e que eles dão um brilho de repente. Então, de repente, no céu você vê um brilho, depois ele some. Então, essas previsões aqui são chamadas flares para o satélite Iridium, que você também pode configurar aqui nesse calendário. Tá? Então, aqui são os vários fenômenos que acontecem durante a noite. Então, você pode também. Esse site aqui você tem que explorar, que tem muita coisa interessante e você filtrar para você. Alguma pergunta, então, aqui? Passa para o próximo assunto. Bem, outro assunto que eu queria falar aqui, que nem estava previsto no programa aqui, mas eu achei interessante divulgar, é um site que foi criado mais ou menos 3 anos atrás, que ele, o objetivo dele é fazer com que a comunidade da internet, as pessoas, participem com contribuições para descobertas astronômicas. Tá? Então aqui são vários programas, o site chama www.zoomuniverso.org, né? E você, através de imagens das missões espaciais da NASA, como algumas imagens nem um computador consegue analisar, somente uma observação visual consegue determinar algum fenômeno, alguma medida. Então, esse pessoal fez um convênio com a NASA e fez então vários programas de pesquisa. Então, qualquer pessoa pode participar. Então, por exemplo, ali, ó, planethunters.org. Aquilo lá são, o pessoal vai analisar imagens de um satélite chamado Kepler, que esse satélite, a missão dele é buscar planetas extrasolares, ou seja, planetas que não estão no nosso sistema solar. Então, através de curvas de luz, né, você vai aprender a determinar se aquilo lá pode ser um possível planeta ou não. Planeta extrasolar. Então, você entrando aqui no site, você tem todo um tutorial, né? Aqui o site não trabalha com Internet Explorer, é ótimo. Mas se você entrando aqui, você tem todo um tutorial que vai te ensinar. Vai receber uma como se fosse uma aula, né, via internet. Depois você vai praticar, ele vai te testar, ver se você está observando corretamente. E depois você manda os resultados para ele. Tá? Então tem vários programas aqui. Esse aqui é para buscar planetas fora do sistema solar. Esse aqui é um projeto da Via Láctea, que constitui de medir nódulos globulares nas nebulosas. Você vai medir. Vai ter uma imagem do Hubble, você vai medir esses lóbulos, que são lóbulos, aqueles lóbulos das nebulosas, né? Que são possíveis estrelas que estão nascendo ali. Oi? É. Tá? Esse outro, eu não conheço todos os programas não, mas alguns eu conheço aqui, ó. Esse Moon Zoo, para você identificar, uma sonda da NASA chamada Clementina, se não me engano, que fez várias imagens da Lua, e você então vai, através de observação de uma ferramenta que tem lá, identificar crateras, lua, vales,
e também até descobrir se existe alguma cratera nova que foi feita por algum meteoro que caiu na Lua. Então você pode também participar dessas descobertas. Aqui também são imagens do Hubble, que você também vai medir tamanhos de nebulosas. Essa aqui, usa imagens da missão da NASA, que está fotografando o Sol. Então você vai medir tamanhos de uma erupção solar, o tamanho e a intensidade dela. Então todo o site vai te dando todo esse tutorial para você seguir. Aqui, você nesse Galaxy Zoo aqui, você vai medir e vai identificar que forma tem uma galáxia. Baseado em padrões determinados, né, você vai identificar se é uma galáxia espiral, se é uma galáxia barrada de lado, se é uma galáxia circular, se é uma galáxia elíptica. Então, você vai classificar essas galáxias. São mais de milhões de galáxias aqui que nunca foram identificadas. E aqui você pode encontrar uma supernova também, através de uma ferramenta específica. Então aqui são vários programas de busca e de observação, que mesmo que a pessoa não tenha internet, não tenha um telescópio, não tenha conhecimento astronômico, ela pode participar de qualquer um desses programas aí. Basta se cadastrar no site e se cadastrar em cada um desses programas, né? Você vai receber um treinamento via internet, vai fazer uma pequena provinha lá na hora, para ver se você já está apto a fazer as determinadas observações. Então eu queria comentar também esse site, que eu achei muito interessante. E é isso aí. Alguma pergunta? Ok, gente. Então, obrigado.